Já que tá muito em alta o morango do amor, resolvi gravar minha receita aqui com 3 ingredientes. Então fica nesse vídeo. E nessa receita você só vai precisar de uma panela. Comece adicionando o açúcar na panela, depois a água e depois comece a mexer bem até ficar bem homogêneo. Quando começar a esquentar, você adiciona o corante e misture bem até ficar bem homogêneo. Depois que começar a ferver, você retira do fogo que está pronto. E com 3 ingredientes está pronta a diabetes do amor. Essa aqui é uma diabetes do amor do tipo 1. Se você quiser com o tipo 2, você aumenta a quantidade de açúcar